Olá, malta. Espero que estejam todos bem. Cá estamos nós para fazer mais um vídeo. Muita coisa a acontecer ao mesmo tempo. Não tem sido fácil para cumprir com aquilo que eu estava mais ou menos definido para os nossos vídeos, mas vamos tentar pelo menos fazer um videozinho por semana e cá estamos nós para mostrar este super kit, vamos chamar assim, em embalagem hermética, que vocês conseguem facilmente arranjar num supermercado e não gastarem muito dinheiro. E basicamente conseguirem com aquilo que têm em casa, ou de redundância, ou que têm alguns elementos extra, conseguir construir o vosso kit hermético. Ok, malta? Fiquem aí e espero que gostem. Até já! Cá estamos nós a mostrar aqui este nosso kit de sobrevivência em caixa hermética. É uma caixa hermética que vocês arranjam facilmente num hipermercado ou até mesmo numa loja de chineses. Esta, por acaso, foi comprada numa grande superfície. Se não estou em erro, acho que foi mesmo no, acho que foi no Jumbo, no Auchan, no grupo Auchan, que comprei esta caixinha hermética. Custou-me sensivelmente 13 a 4 euros, sensivelmente, esta caixinha. Porquê? Porque é uma caixa hermética que completamente vedada e ainda consigo ter aqui um contentor em inox para poder ferver água caso seja necessário. Que achei esta polivalência super interessante. Caixas completamente estanques. Todas de inox, não são fáceis de arranjar, são mais fáceis de arranjar este tipo de inox e plástico com digamos, o selante em borracha, e aqui está ele. Tem bastante capacidade, ele tem aproximadamente 17 de comprimento por 13 e sensivelmente 5,5 cm de altura total. Muito resistente, bastante resistente esta embalagem. E posso-vos dizer que o conteúdo que tenho aqui dentro, coloquei dentro de um recipiente com água, numa bacia com água, e não entrou água para cá para dentro, porque tenho aqui o pano, que vocês já vão ver, a bandana, e não ficou úmida durante alguns minutos. Claro que não foi imergido por mais tempo, não sei se realmente a sua parte hermética sairia, mas consegui fazer com que realmente não tivesse qualquer umidade cá dentro e completamente estanque esta caixinha hermética. Vamos passar a mostrar o conteúdo, sem muito a mostrar. Claro que ele facilmente, uma das coisas que me agradou é que facilmente conseguimos ver algum do seu conteúdo cá dentro, e facilmente conseguimos, se não nos lembrarmos o que é que temos aqui, facilmente olhamos e conseguimos identificar alguns elementos, o que também é interessante. A sua tampinha é completamente hermética, tem aqui o selo em borracha para tornar completamente hermética. Que temos aqui, por exemplo, uma base que poderemos usar para comer, se caso seja necessário, e servir de prato, o que também torna este objeto ainda mais polivalente e não só, ok? Temos aqui um copo colapsável, porque não? Porque não termos aqui um copinho colapsável, um copinho que eu ando bastante, Sea-to Summit, super, super resistente, já tem há uns anos. Aqui a nossa bandana não podia deixar de existir. Aqui uma bandana não só para sinalização, como também colocar em cima de qualquer objeto para podermos colocar os nossos alimentos. Se no nosso caso tínhamos aqui alguns alimentos, também podemos colocar aqui em cima e facilmente conseguimos ter maior redundância e maior alternativa naquilo que nós temos nos nossos produtos. O paninho e a bandana também está aqui para ainda tornar ainda mais estanque. E não só, e para não andar aqui os objetos, não gosto de ouvir os objetos a chocalhar, e a bandana, como vai por cima, consegue ainda tornar isto ainda mais compacto por si só. O que é que temos mais? Não podia deixar de ser a nossa duct tape, também termos aqui duct tape, alguns metros de duct tape aqui enrolado num cartão antigo. Temos corda aqui com vários metros de um fio de nylon bastante resistente, super, super resistente, não podia deixar de ser. Uma lanterna. Uma lanterna, esta é uma lanterna super potente, acho que tem sensivelmente 120 lumens por aí, super forte. Uma característica muito, muito interessante é que é carregável por USB, e cá está uma lanterna super, super, super forte. Ok, malta? Um multitool, este é um multitool, um Stanley Fatmax, que eu já tenho há uns anos, anda na minha caixa de ferramentas, mas é um multitool bastante interessante. Eu já vos vou mostrar um bocadinho alguma das suas características. Já tem há alguns anos este multitool que anda na minha caixa de ferramentas, e cá está ele
aqui a servir. Tem uma pequena pederneira sempre útil, não é a melhor pederneira do mundo, mas acho que servia perfeitamente para fazer umas centenas largas de fogos. Continuando no fogo, um pequeno bico completamente sem qualquer uso. Cá está ele aqui guardadinho, com toda a sua capacidade aqui de gás. Tem um pequeno manual de sobrevivência, ok? Aqui está ele. Se vocês depois pretenderem um manual destes, foi feito e adaptado por mim para inglês e português novamente. Este manual é um manual que vem na BCB, eu consegui fazer a adaptação e colocar num saquinho estanque. Já tem este, por acaso, já tem alguns anos aqui dentro dos meus kits. E se vocês depois pretenderem adquirir este manual, depois digam-me que eu faço chegar isto em formato PDF e ou formato também físico. Um pequeno kit de cozinha, de costura, peço desculpa. Um pequeno kit de costura aqui selado num saquinho hermético. Faz sempre muito jeito, já me safou algumas vezes para reparar equipamento e não só. Aqui está ele, um pequeno kit de costura. Tenho aqui um pequeno kit médico com alguns pensos rápidos e não só, umas gases. Também tenho aqui alguns paninhos em álcool e não só, e também para higienização aqui, uns paninhos úmidos com limão e alguns objetos apenas para termos aqui um pequeno kit básico médico, ok? Temos uma pequena caneta, nunca é demais termos uma caneta para podermos tirar alguns apontamentos e não só. Passando uma caneta, também tem um pequeno marcador que escreve em qualquer superfície. Também super importante termos aqui um marcador permanente e acho que faz muita falta. Um apito, nunca é demais termos alguns objetos também para uma questão de emergência e de resgate e mesmo alguma situação que possamos nos acontecer nas nossas caminhadas e não só. Um apito também é super importante termos sempre connosco. Também a nível ainda de corte, trago aqui um canivete da Victorinox, que é um Victorinox Safari, o solo, já tem há uns aninhos, está na minha coleção, gosto, porque tem uma lâmina, é apenas uma lâmina única, mas uma lâmina bastante avantajada e bastante grande. Cá está ele, sempre pronto, e eu andava sempre com ele num kit de cozinha, por ser super fininho, super slim, e termos aqui uma boa lâmina de corte, e acho que, por que não? Se poderia transportava aqui neste kit. Um pequeno mosquetão, pode ser para transportar alguns dos elementos, colocar num mosquetão todos os elementos pendurados, não só a lanterna, como também o apito e também o canivete, poderia colocar e faz sempre jeito termos aqui um mosquetão. Também aqui na parte do fim, temos uma manta térmica que poderá, tem vários fins para tudo, não só para criar cobertura, como também para nos isolarmos. Peço desculpa que estava quase aqui o nosso tripé a cair, mas também não só para criar abrigo, como também para nos mantermos quentes em alturas de situações de aperto. E cá está ele com a nossa duct tape, que temos aqui, poderemos construir um abrigo ainda muito melhor para colocar a duct tape nas pontas do próprio manta térmica e conseguimos criar aqui um abrigo ainda melhor e termos aqui uma manta de emergência sempre à mão, ok? E aqui temos o nosso recipiente, um recipiente inox, facilmente conseguimos colocar aqui água e ferver. Se nós fizermos uma fogueira para fervermos, nós rapidamente com o nosso alicate conseguimos tirar da fogueira e conseguimos deixar arrefecer um bocadinho. E esta tampa também é altamente resistente a calor, podemos colocar depois, após aquecer, colocar por cima a nossa tampazinha aqui para deixar arrefecer um bocadinho, ok malta? E facilmente conseguimos transportar os nossos elementos todos com o nosso alicate. Este alicate multitool
está aqui precisamente por ter a função também de alicate, que é muito importante para estas circunstâncias, e tem mais elementos aqui também. Pequenas lâminas de corte, uma particularidade deste canivete que eu achei super interessante é que tem uma pequena tesoura, e posso-vos dizer que a tesoura funciona muito, muito bem, e tem alguns objetos também, claro que sim, chave de fenda, chave de Phillips, tem, abre latas, abre cápsulas, tem uma pequena serra, uma pequena lâmina com serrilhado. Para a emergência também é super interessante, é pequenina, mas posso-vos dizer que corta muito bem. Esta lâmina está a cortar muito bem. E uma pequena serra de corte, ok? Interessante é que tem trava liner lock aqui no alicate, no Stanley Fat Max. Como vos disse, tem uma pequena lima também que serve para bastantes situações, até mesmo para afiar pequenos objetos metálicos que nós encontramos no nosso caminho. Podemos ter facilmente aqui ferramentas extras, ok? Nesta parte também achei super interessante que realmente temos aqui uma super uma chave de fendas que serve de pry bar, de pequena pry bar, e ajuda-nos bastante em algumas circunstâncias, mais na questão citadina. Ok, malta, temos aqui um multitool super compacto, não é muito grande, mas posso-vos dizer que é super resistente. É o Stanley Fat Max, anda numa caixa de ferramentas minha, e agora vou passar a usar neste kit. Hoje está bastante vento, malta, peço desculpa que já ia caindo novamente aqui o nosso tripé, e cá está ele, o Stanley Fat Max. Por isso, malta, vocês já veem, conseguimos ter facilmente cobrir aqui vários Cs, temos desde corte, temos corda, temos contentor, nosso contentor que está aqui, temos cobertura, temos fogo, a combustão, a parte da combustão com mais do que um elemento, e mais do que uma forma de conseguirmos ter aqui, que até temos mais dos 7Cs, temos a duct tape, temos a bandana, ou seja, neste caso a cinta adesiva larga, a cinta adesiva, temos a nossa bandana, e ainda por cima o nosso kit de costura, ou seja, já temos aqui 8Cs que cobrem perfeitamente as nossas necessidades básicas muito rapidamente. E além de termos aqui os extras que também são fundamentais, não só para a parte de higiene, alguma higiene, e também o nosso kit médico, ainda temos aqui mais do que os 8Cs aqui garantidamente. Ok, malta, espero que tenham gostado deste pequeno kit, super kit, digamos, para nós trazermos ou connosco no nosso carro, ou trazemos numa pequena mochila ou numa pequena bolsa. Cá temos o nosso super kit aqui demonstrado, e espero que seja do vosso agrado. Qualquer dúvida, qualquer pergunta que vocês queiram fazer, estejam perfeitamente à vontade, ok, malta? Um forte abraço e até breve.